Salve, salve, galera. Será que é o caldo ali mais rápido do jogo? Carro de rally mais rápido do jogo? Não sei, não. Fazer esses saltos. Fazer a aberturinha legalzinho pra poder ficar bonito no YouTube depois? E aí, pessoal, beleza? O que falar com vocês? É Júlio Games 25, beleza? Galera, estamos aqui para poder fazer mais uma live, beleza? Para você que tá pelo YouTube e tá vendo esse vídeo aqui em formato de vídeo, né? Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar o like na live no vídeo para poder fortalecer, beleza? Para você que tá assistindo ao vivo aqui com você comigo, não esqueça de seguir o canal, beleza? Rumo aí o status de afiliado, beleza? Então, galera, tamo junto e bora jogar. Jogando Forzinho aqui, Forza Horizon 5 aqui com o meu amigo Edu. Fala, Eduzão. Estamos aí. Beleza. Opa, esqueci uma coisa muito crucial. Divulgar. Opa, aí, Renato, beleza? Amigão, eu tô em live agora, beleza? Lá na Kick. Ô, caralho, Kick não, Twitch. Ele não gosta de falar palavrão, eu falei. Eu tô errando muito, velho. Por que que eu tô assim, velho? Eu que sei. Eu sei lá, porra, igual aquele meme. A tempestade da hora aqui. Tô vendo aqui. O objetivo é conseguir pular esse negócio aí e fazer três estrelas. Tem que ficar Ah! no começo. Eu descobri porque minha internet tava zoada esse tempo. Eu acho que foi antes de ontem, né? Eu tentei fazer live e não consegui. Não sei. Um dia eu descobri que romperam o cabo na metade da cidade aqui. Na entrada da cidade. Dizem a operadora que eu Quando for tenho seguro, dê meia volta e retorne. Mas não me cabe, né? Bom, estou Em 200 metros, curva à Esse esquerda. negócio de ficar caindo internet aqui, energia e tudo, Curva eu tô à esquerda. estressado com isso. É, cai energia e você tem que esperar mais 10 minutos pra internet voltar. Então, né, sobre a queda de energia, o pessoal lá eu fiz um pouco de amizade, né, com o pessoal do suporte, da minha operadora, e eles falaram Em que 400 eles metros, colocaram no curva à break esquerda. novos no painel, né? Então, mesmo se acabar a energia, ele demora menos para voltar. Tem um Curva à no boost pro no esquerda. break, tá ligado? Aí se um falhar, tem outro. É pouco lugar na cidade que tem isso. Só tem aqui na cidade aqui, porque colocar a energia da cidade aqui é uma bosta. Tá. É porque dizem, né, que a cidade aqui tá com os transformadores de 40 anos atrás, tá ligado? Aí os transformadores às vezes não aguenta Esse é um alta carga. investimento que tem que vir da prefeitura, né? Mas como diz que a Isso. prefeitura tá preocupada? Isso. Igual ele falou, se não tiver baixo assinado pra poder trocar o transformador da quadra, né? Não é nem da cidade, da quadra, eles não trocam. Só trocam o transformador se for no modo sinistro. E ainda assim eles pegam e reparam o transformador e colocam o mesmo. Eles nunca mudam, só repara. Veja que repara Em mais barato. 400 metros, curva à direita. Então, Curva à é que. direita. Bom, depois que andamos reclamando aqui na rua, não tá mais acabando energia à toa. Acho que deve ter trocado, né? Era só esses tempos atrás aí, tipo passado aí, era só ligar o ar-condicionado uns 15 minutos e já começava com a energia. É isso que eu tô pensando, acho que a galera tá usando o ar-condicionado e a energia não tá aguentando. Aí o transformador da quadra, né? Tipo, cada quadra tem um transformador.
Ele vai lá e se auto sobrecarrega, ele mesmo se corta. Daí tem que, quando acontecer isso, tem que ser. Você tem noção dos anos? Se um só reclamar, eles nem vão atrás. Uhum. Agora, se for a quadra inteira reclamar, né? Aí eles trocam. Fazer uma baixa assassinada aí. Tem. Não, é literalmente uma baixa assassinada. Pra poder trocar. Nossa, foi esquisito quando aconteceu uma tempestade, eu acho que esse tempo atrás aí. Ah, o transformador da fase da vizinha parecia um fogo de artifício. Isso é o quê? Fogo de artifício. Ah. Caiu a árvore em cima do transformador. Sabe? Uhum. No início a gente pensou que era tiro. Aí depois. É. Esse é o melhor carro. Melhor carro. De rally, né? Qual que é a pontuação dele? Ah, aqui tem que alcançar 381 metros. Eita porra, Lamborghini é você mesmo. Dura o ângulo aqui. Ixi. Que eu tentei com o Jesco. Só que chega aqui, ele dá um pulinho e já é o suficiente pra não... Mas qual a classe do carro? Não, é qualquer classe, qualquer carro. É completar o negócio que não é da semanal. Eu vou tentar aqui com a caminhonete, velho. Uhum. Se liga na pintura do pai. Cadê? Ó, do céu, velho! Bito? Lê aí o logo. Eu li com a mente, velho. Droga. Lá ele, mil vezes. Mil vezes. Lá ele. É, vou tentar com o cardinho ali, mas... Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Eu acho que a caminhonete não vai dar não, ela é muito pesada. Eu percebi, pra poder virar aqui quase que... Tem que ser um carro que tenha uma suspensão alta e seja leve. Então, né? Vamos ver como é que vai ser. Eu só vou fazer um teste. Depois eu vou pegar um Subaru ou um Lancer. Opa, tem que evoluir alto. Qual que é o volume? Vai ter 381 metros. Quase. Quase. Recalculando irônico. A rota. Quase. Em 400 metros. Quase. Na metade. Curva à esquerda. Ué, com esse carro aqui não vai dar não. Em 400 metros. Curva à esquerda. É bem importante, cara. 5.1 de velocidade e 8.6 de aceleração. Cadê o... Eu vou tentar pelo menos... Como que é o nome do carro? Mitsubishi? É o Audi. O Audi 4 tem bastante potência, mas também não vai dar, não. Cadê o Lancer, velho? Mitsubishi? Eu acho que pra bater isso, acho que vai ter que ser com o carro... De rally, só que do nada ao extremo. Então, né? Tô bem arte. Você não tá na frente da rampa, não, né? Não. Bom, pelo menos eu não sei. Agora eu tô. Fui teleportado. Ah.
máximo que eu consegui até agora tentando foi... Quando for seguro, 373, e foi com o Jéssica. Bar? É. Oito. Faltou 8 metros. Pra duas estrelas, né? Curva à esquerda. Só pra duas estrelas, tem que bater 3 estrelas. 381 metros. Curva à esquerda. Eu tô com os bar, não, tô com o Lancer. Mas eu errei a curva. Pensando em tentar com desses carros de... de suspensão super, hiper, ultra alta. Só pra ver o que dá, mas não vai longe não, porque são pesados. Vou tentar de novo. Se eu tivesse a X99, eu ia tentar. 599. Ah, a Ferrari? É. Eu tenho ela. Tem uma Ferrari aqui, que o problema dela é que ela tipo, a frente dela é muito leve. Então ela ergue a frente e na hora que ela cai, ela falha. Ah, sim. 321. A minha tá pra rally. Minha Ferrari. Não sei se ainda tá. Eu coloquei pneu de rally nela. Uhum. Ah, dá pra tentar com o Honigan também, cara. Aquele Escort. Esse estrelamento dá pra tentar também. Em 400 metros, curva à esquerda. Não tem mais o pneu de rally, não. Em 400 metros, curva à esquerda. Não tem um bom carro de rally, mas... não dá conta de pular assim, né? Não tá com pagando que não tem tempo. Vai ser muito leve também. Vamos ver se eu vou conseguir. Errou. Errei meio. É, bati na pedra aí, eu perdi o controle. Fiz umas par de vezes já. Dá uma enganadona grande aí, né? Curva à esquerda. É. Ah, 325, falta 16. Eita, como você conseguiu pegar tanta estabilidade? É... vou de longe e tento acertar o rumo certo. Uhum. Em 400 metros, curva à esquerda. Nossa, 345. É quanto tem que pegar? 381. Ah. Bom, pelo menos eu achei o carro, né? É. Eu vou aprimorar esse carro aqui agora pra poder ir lá pra... Será que dá pra colocar pneu de rally nesses carros aí? Dá. Eu já fiz isso. Sai da frente da rampa aí. Pelo amor de Deus. Pera aí, eu tô em outro lugar. Cadê o carro? Aí, tô indo pra lá. Teleportando. Ah, errei. Bateu você? Não, eu errei. Errei a rampa. Ah, tá. Quando for seguro, permeie a volta e retorne. Vou aprimorar pra rally isso aqui, velho. Se tentar alinhar, né? Acaba. É. Passando reto. Ih, o pessoal da comunidade tá. Só suspensão de rally. Então tá, vamos lá, por isso a gente coloca. Faz bem um hot rod. Vamos ver se vai dar certo. Toma que dê.
colocar um pneu de corrida. Vou colocar um pneu de rally. Não só suspensão. Uma coisa que você tem que aproveitar também no pulo é cair no lugar mais baixo da parada. E quanto mais alto você cai, menos distância dá. Entendi. Eu tipo, peguei retinho e caí em cima do barranco. Ele já cortou a medição. Tô aprimorando o carro manualmente. Ah, você viu que tem uma modificação nova pra colocar nos carros? Não? Qual que é? Como é que fala? É tipo um negócio no turbo que ele ficou pipocando. Esqueci o nome. Ah, anti-lag. Isso. É um negócio meio recente, né, não? Sim. Eu sabia desse nome porque eu vi pelos insiders. Você tem algum outro carro muito bruto. Mas onde que tá o anti-lag daqui? Não sei, eu acho que depende do carro, né? Acho que não deve ser todos que tem. Isso é verdade. Vou tentar com o Honeycorn aqui. O Honeycorn, quer dizer. Vamos lá. Preparei o carro pra rally. Uma Ferrari pra rally, isso na vida real é uma piada. Fazer o que, né? Jogo é jogo. Em 400 metros, curva à esquerda. É, amigão, falhou miseravelmente. Curva à esquerda. Eu que perdi a tunagem da minha Ferrari original. Agora não lembro mais qual que é. Eu não baixei, eu só instalei. Ela tava muito roubada, velho. Ela não tava entrando no chão a rabeta, mas ela tava muito roubada. Eu tô com T-Leg, eu acho. Pô, que você não sabia. Será que compensa tentar com F40? É uma boa. Em 400 metros, curva à direita. Então não é boa de arrancada. Eu coloquei 10 marchas no meu carro. Vou tentar esse outro Rony Gank. RS300. Nossa! Ih, deu certo? Pera lá. Não. Faltou 6 metros, velho. Eita porra. Se eu tiver o Honeygun RS do banco, pega.
Só vou testar com isso aqui primeiro, pra ver se eu consigo, daí eu vou pegar ele. Será que pode ser uma graninha com esse carro aqui, né? Por que serve esse anti-lag, véi? Falar acho que eu não sei. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Consegui, véi. Conseguiu? Uhum. Ai, caralho. RS-200, o nome do menino. Ele não vira, velho. Ele fica pulando demais. É, tá muita potência. Bom, se eu tenho, você definitivamente tem. Com certeza tem. Ah, vou trocar pra ele. Ah, que carro chato. Qual que é o nome do carro? É, Honigan RS-200. Honigan. E qual marca aqui? Honigan. Aqui. F-200? É. E será que eu vou ter? Tem, eu já vi aqui. Do lado do Escort, que tem uma bandeira na frente dele. Capô. Bandeira na frente? Aqui, do lado do Escort. Aqui. É esse aqui? Isso. 904 S2. RS-200? Uhum. Então, aqui que vai... Olha onde o jogo me jogou. Então esse que vai salvar a pátria? Yeah. Du, tem como você vai marcar de novo, hein? Marcar o quê? Desmarcou pra mim. No mapa. Eu tava marcado. Ai, caralho. Demorou ele? Ou não. Não precisou? Não precisou não. Só pega a distância e acerta o alvo. Pô, ele tem um negócio aqui, ele voa. É, então. Dá um pulinho antes, né? Aham. Uhum. Tem que cair tipo no meinho ali, sabe? Essa também. Duro que ele perde muito tempo quando ele rampa, velho. Uhum. Você pula no cantinho e não conta. É. Eu também sei cair capotando. Ah! Mierda! Quando for seguro, 360 e retorne. Seis.
Quantos mesmo tem que conseguir? 381. Eita. Então tem que pegar mais corrida. É, pega a distância lá na... Pra onde vira aqui ela solta. Então tá faltando distância. Ah, tô errado. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Recalculando a rota. 357. Porra, não consigo, véi. É que você tá sai, pulando meio tortinho, tipo, bem reto. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à esquerda. Nem fodendo que eu vou conseguir com ele desse jeito. Uhum. Tem que tentar pular no... Cair no lugar seguro, mais fundo do... meia volta e retorne. Do canyon. Seu nome desse lugar. 264. 264. Sabe o que eu tô querendo fazer? Aprimorar ele pra ver se eu consigo. Experimenta. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Ah, você voando. 380, 370, foi bem sorte no acertar de primeiro. Com ele. Vou aprimorar. Ele é bonito esse carro aqui, hein? Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Vamos lá. Aí, porra, consegui o outro que eu precisava também. Caralho, bem simples, ó. Eu só não consigo mais onde é porque não tá marcado mais em... Eu sei lá o que acontece aqui, velho. Antes, quando eu tava jogando sozinho também, as minhas próprias marcações o jogo tirava sozinho. Você marcou? Sério? Tô tentando. É, você marcou, não tá mais verde pra mim. Marquei de novo. Agora marcou. É, o jogo tá dando umas bolas fora com as marcações. É. Complicado. Trabalhar com a má vontade que é isso. Eu já fui trabalhar com a má vontade dos infernos. É? Aí o cara falou, você tá bravo? Eu falei, não. Quando for seguro, tem meia volta. Só quanto empurra sua cabeça. Imagina, meu. É. Eu não tô bravo não. Minha alma tá. Meu espírito tá. Tá porra. Mano, como que eu faço pra não rampar essa porra, velho? Antes de dar rampinha. É, não. Um pulinho que daí é meio que inevitável. Complicado que esse pulinho acaba
Consertando tudo. Te tira da... do alinhamento. Recalculando a rota. Nem podendo que eu vou conseguir. Acho que foi pura sorte. A minha? É. Tô zoando. É, acho que foi mesmo, que eu não tô conseguindo repetir o passo. Eita. É? Boa. Ah, mano. Quer partir pra outra? Ah. Ah, eu. Sei lá. Tá muito difícil. Aham. Muito difícil, meio esquisito, sabe? Parece que. É. Não sei, eu tô. Vou tentar com outro carro. Tá. Se quiser ir pra outra, né, já vai também. Na verdade, eu completei todas. Ah, tá. Pô. Tá fazendo essa aqui enquanto que eu ganho ponto mesmo, ficar pra lá e pra cá que tem um ponto. É? Então tá. Não. Eu vou. Aqui se você usa o retroceder, você perde esses pontinhos que a gente vai ganhando em modo livre? Não sei. Boa pergunta. Vou tentar esse carro de rally aqui. Eu só sei de uma coisa, se você usar retroceder, você cancela o que você tá fazendo. Uhum. Ah! Foi mal! Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Minha última tentativa. Eu dei uma olhada lá no na criação de mapa pra ver se eu conseguia fazer alguma coisa. Nada, mó difícil, velho. É? Tá bom, vou dar mais uma chance, vou pegar o Subaru. Não tem essa ferramenta que eu imaginei que tivesse, sabe? Que doideira. É bem primitivo, digamos. Aí é dureza. Será que o Bronco vai, Duduzão? Bronco? É. Se ele tiver tonado até o talo, eu acho que sim. Pior que o meu não tá não, meu tá C600. Tenta aquele híbrido lá, que eu esqueci o nome dele. Híbrido? É. É o Maxxer? É. Mostrei. É, consegui Maxxer de novo, velho. Carai. Eu não bati o meu recorde, mas bati a meta. Ou seja, eu sou muito novo. Não. Eu fiz de primeira, daí as duas seguintes que eu tentei não consegui. Agora eu consegui de novo. Você tem que acertar na saída da rampa, você tem que acertar o ângulo certo pra você cair no lugar mais fundo lá do buraco. O carro não pode estar torto, sabe? Tipo, tá reto. Aconteceu comigo, tá torto pra caramba. Você pegou o jeito, não, velho. Isso aqui importa. Vamos ver. Vou fazer novo pra ver se eu peguei mesmo. Dê meia volta e retorne. É. Fica olhando onde eu tô aqui, na hora que você pular, tem que cair mais ou menos aqui. É, por isso que não é rápido, não. Talvez se você pegasse o ângulo certo, ele dava também. Esse aqui não consegue, esse aqui não pula, mas ele é. Ah. Então você entendeu onde você tem que cair? Sim. Vou pegar aquele carro rápido da BMW. Sabe aquele, né? Ford Edition? É. Ah, eu tentei algumas vezes, mas eu não consegui não.
Não sei se foi sorte de estar conseguindo de primeira com o RS-200, mas tentei pelo menos umas três vezes, sim. Querendo desanimar, te desmotivar. Quando for seguro, dê meia volta consigo. E retorne. Você vê que esse carro aqui é de pista, né? Não é de... É... Pera aí, pai, tem uma... Cadê o Subaru? Subaru. Essa terra marrom aqui me lembra muito Wildlands. É? Eu baixei ele pra jogar, mas infelizmente tá, ele fica mandando mensagem direto de erro. Ou crasha sozinho. Olha que o rodo ele é 160 FPS. Mesmo assim. Com a mão nas costas. Hã? Só a máquina roda ele com a mão nas costas. Sim, sim. E sem live, né? Em live eu nunca testei, não, porque eu não joguei, nunca joguei em live. Quer dizer, não conheço essa placa. Mas eu peguei 160 FPS. Ainda que aquele modo dele em primeira pessoa não. Não vingou. É. Esse aqui já não pula tanto. Mas errei. Errei com força. É 558, 54, quer dizer. Brincadeira, 354, mas tá, já foi melhor, né? Aham. Falta só 30. Nossa. Eu tenho que aprimorar esse carro aqui, velho. Ele é bom. Esse aqui eu percebi que é bom. Ele tá aprimorado pra corridas diferentes. Vou aprimorar ele pra desempenho. Quando for seguro, dê meia volta. Esse aqui me chamou até. Vamos ver esse aqui. Tirou peso, não. Ganhou velocidade, ganhou peso. Não, perdeu peso. Mas mesmo assim... Vou pegar ele. Beleza.
Quando for seguro, dê meia volta. Oi? E retorne. Ah, não, eu não posso mais usar retroceder isso aí? Ah, posso usar sim. Eu errei. Eu errei muito. Lugar reto, né? Uhum. Se não fosse essa merda, morre. É. Em 400 metros, curva à esquerda. 375. 70? Boa. É. Tá melhorando. É quantos? 81. Eita, tá, então tá chegando. Então o carro tá certo. Pelo menos pra mim. Em 400 metros, curva à esquerda. 383. Então deu. Caralho! Eu sabia, eu sabia! Nunca acreditei de mim! Consegui, véi! Então tá, vamos pra próxima. É? Isso aqui é relativamente fácil. Dê meia volta e retorne. Hã? Essa aqui é pra ser um pouquinho mais, menos difícil, Beto. Entendi. Em 400 metros, curva à esquerda. Porra, que achar o caminho certo, ó. Eu fiz lá ele, eu fiz lá descosta, viu? E lá ele. O carro deu pra trás. Destruiu o carro todinho, ó. Tudo pintado. A marcação original aqui tá. A própria marcação tá me zoando. É? Eu tô aqui com os carrinhos aqui. Você não tá não? Por exemplo, eu tô quebrando a bateria. Por isso. Vai lá no topo da montanha mesmo. Vai começar aqui de baixo. Terminou as fotos. Sério? Quanto tem que fazer? Você vai conseguir de primeira mesmo, né? Não consegui primeiro não. Sério? É. Conseguiu sim, Zé, tô vendo aqui. Sério? Deu 3 estrelas só, não deu como concluído. É, então, mas é 3 estrelas mesmo. É? Uhum. Tenho que bater 243 metros. Ah. Eu vou de novo só de. De raça. É. Três e 8.8.
229. Só porque eu quero, né, velho? Só porque eu quis, agora eu não consegui. Peraí que eu vou acelerar mais ainda. Calculando 281. Aí. Não é recorde, eu acho. Não, CO2. Faltou um. Faltou um metro. Oi? Aí! Bora uma corridinha? Bora! Ah, caí! Eu acho que matei meu piloto. Bora lá, só você selecionar aí pra gente correr. Vou colocar desgrudado as rochas. Ih, vai soltar o pó da rabiola. Dê meia volta e retorne. Vai ficar tonto? Tá de capote em de mim, cara? Aí, bom. A marcação tá antiga. Eu tô na minha marcação própria. Ah, tá. Então siga o líder. É, Duzão, acho que eu vou ter que levar meu PC pra manutenção, velho. Pra limpar e trocar a pasta térmica. Recalculando a rota. Em 100 metros, tá sujo meu radiador, velho. Placa-mãe nem tanto. A placa-mãe não tá suja por causa que eu troquei ela recentemente, né? Faz um mês. Mas a CPU, cara, nossa senhora. Bora com as caminhonetonas? Bora. Lembrando que as caminhonetas eu quase não tem aprimoramento pra ela, porque eu não mexi em luz com ela. É, nem precisa aprimorar não, só correr. Né? Edu? Meu óculos de natação, ele veio na caixinha. Ok. Ó, a caixinha dele. Mostrando aqui. Amanhã ou sei lá, quando vier pessoas aqui. É, cadê minhas caminhonetes fodona? Aqui. E quando eu corro com o carro assim, eu gosto de colocar a WD na hora, na lata. Pra não ter muito risco de errar a curva. Olha que legal o seu uniforme. Eu peguei aqui da DLC mesmo. Legal. Show demais. Pisa no acelerador e vamos. Não dá pra fazer do Lima. Sessões inclinadas e cantos. Não dá pra fazer uma roupa do Limas. Espero que esteja tudo pronto pra sujar os pneus. Limas? Turbo. Espera um pouquinho. Oi? Eu, mais tarde. Eu entrei na piscina hoje já. 5, 4, 3, 2. Ai, carai! Vai!
qualquer coisinha que você bate com isso aqui, ela perde potência. É? É, matinho. Ei. Meu aqui eu só coloquei a WD, só não mexi mais nada. Você vê, tô meio que entre os últimos. Essa aí na verdade ela é de Barfind, confuma. Off-road puro, né? Que a gente ganha de celeiro. Ah. Isso é de celeiro. Me rodar, tiozinho. Até me deram umas porradas aqui também, né? Aí a máquina fazendo feio, velho. Ah, não acredito. Errou o cheque. É. Não deu pra virar, cara. Nossa, caminhonete ruim, cara. Não. Eu pensei que ela era boa. Ela tá 4WD mesmo? Que eu troquei, a gente ganhou correndo no DLC. Vou ter que usar ela de novo, porque pelo amor de Deus, que carro feio. Ganhamos por pouco, hein? Você então, é que ganhou por nós. Então o level dela é mais baixo, lá 708 quanto 776 da minha. Uhum. Impressão minha ou correr que isso aqui dá um prêmio maior? Não sei. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Caralho. Geralmente dá uns 20, 30, assim. Só sei que eu tenho que aprimorar esse carro aqui. Se for correr com ele de novo. Olha, que beleza. Com ela de novo. Pro Torque é uma coisa. Pro 4 Truck. Vou pegar um aqui. Eu vi essa caminhonete aqui. Eu nem fui atrás de escolher outra. Porque essa aqui. Me ganhou no brilho do zóio. Acho que ela que tava no Horizon 3 então. Também? Sim. Achei legal esse helicóptero. Depois eu vou. Provavelmente você deve ter, porque você também tem a DLC. Uhum.
Duzão, vamos jogar até 6 hoje? 4, 3, 2, 1. Daí eu vou entrar na piscina pra poder. Eu só testei só, na verdade, né? Daí eu vou mergulhar mais. Eu vou lavar no air fryer, fazer uma batatinha, vou comprar aí batata congelada. Opa, isso é batatinha. Ou churrasquita, não decidi ainda. Churrasco? Churrasquita, uma linguiça. Ah. Ó, o Duzão tá fazendo churrasco, hein, cara? É isso, velho. Esse aqui é mais forte, hein? Esse aqui chamou o primeiro pra dança, hein? Uhum. Opa! Ilhas Baiano, como é que tá? De boa, boa tarde. Espaço pro Duzão, né? Galera, só pra lembrar, as minhas lives agora são atualmente, né, tá sendo exclusiva da Twitch, beleza? Aí o conteúdo da live vai lá pro YouTube, tá? Por exemplo, se eu fazer live... Por exemplo, se eu tô fazendo live agora, né? Hoje, a live vai amanhã pro ar no YouTube, tá? Então não se esqueça de dar like no vídeo lá pra poder fortalecer. Inscrever-se no canal e também se você segue aqui a Twitch, me ajude aqui a conquistar o status de afiliado, beleza? Prometo trazer bastante conteúdo legal aqui, Forzinha principalmente, Battlefield e jogos a mais aí, beleza? Você fez a história luta de carreteiras? Lutas de carreteiras? Não lembro disso aí não. Fiz ontem, velho. Dei dele. É? Legal. Vou começar a mexer com esses negócios aí também. Pra poder ter uma história mais legal. Lutas de carreteira? Lutas de carreteras. Quando for seguro, dê meia volta. Tem umas corridas que você tem que fazer que tá tipo os lutadores de. Luta livre no México, ó. Tudo mascarado. Não sabia disso não. Aquelas missões pra fazer lá, tipo, você tem que pegar os atalhos. Ah. Em 200 metros. Esse meu carro que eu coloquei a pintura, eu ganhei lá. Chamei o Rafa pra jogar o codzinho depois do Super Bowl, deu 10 horas da noite. No, nem respondeu nada, acho que ele dormiu. Tinha dormido. Não sei, eu ultimamente não tenho assistido muito assim coisa do começo ao fim não. Geralmente eu tô dormindo na metade. Ô, saiu um teaser, né, do Deadpool versus... Não, Deadpool e Wolverine. Uhum, fiquei sabendo. Muito bom, seguro, cara, eu assisti. Dê meia volta e retorne. É, o Deadpool entrou na Marvel.
Eu tô ouvindo muito falar mal daquele jogo da não sei se é da DC lá, do os caras matam todos os heróis e tal. Isso. É do Brainiac, né? Galera, tá caindo matando, irmão. É, humilhar o Batman, né, velho? Então. Vazou o rito que o Batman morre. 5, 4, 3, 2, eu não sou fã dessas coisas. Posso assistir, mas, tipo, o jogo, pode ter certeza que eu nunca vou ter. Esse jogo. Tá ligado? Pra poder fazer um suicídio, sabe? Tem um youtuber que falou que os caras que fizeram Esquadrão Suicida estavam em êxtase. Tipo, não sabia o que tava fazendo. Pra fazer um jogo merda depois. Então o Peter falou mal. Pô, destruíram a história do Batman, cara. Uma das. Quer dizer. Na minha opinião, um dos melhores personagens bem trabalhados que é o Batman, cara. Acaba daquele jeito. Depois eu vou ver como que eles mataram os clones. Esse é um gigante também. Sei lá, eu vi os vídeos do jogo e não gostei. Igual mataram o Joel do The Last of Us. Também não assisti, mas eu fiquei sabendo. Eu não sei o que esses roteiristas de videogame tem na cabeça de matar os heróis no modo mais humilhante que tem. É. Aí depois o Dimer falou, não, isso é uma... Como que fala? Universo paralelo. Mas diz o falo youtuber por causa que eu não gosto de falar o nome das pessoas, sabe? Mas ele falou que o jogo é canônico. O Batman que morreu é o mesmo Batman do Arkham. Pelo menos ele que falou, né? Quer dizer que o Batman do Arkham City, Arkham Asylum e Arkham Knight morreu no Esquadrão Suicida, entendeu? Isso foi a parte, ou seja, não tem mais história pra poder, voltar pro jogo do Batman. Mataram o jogo. Eu tenho aqui os três Batman. Não faço live por causa que o jogo é muito... tem muito puzzle, né? Eu sou meio burro. Até descobrir qual puzzle certo. Se escolher certo, vai demorar uma hora. No mínimo. Em 400 metros, curva à esquerda. Mas o Luzão não gosta de super-herói? Eu nem comento. Quer fazer o Hot Wheels? Partimos? Vamos lá, curtir um pouco. Eu não posso, você deve concluir a expansão do Hot Wheels antes de usar. Não pode falar direto. Tem que viajar pro México. Depois de falar. Ei, Cacilda. Pera aí, um pouquinho que eu vi um negócio pra pegar aqui. Os dois primeiros aí da. As coisas eu já completei tudo. É? Alguns tem uns prêmios de carro aí, se olhar bem. Vou curtir um pouco a Hot Wheels então. Você vê, quando eu tinha a versão PP2 eu nem. Não cheguei nem a abrir dele sim. É? E tinha tudo lá. Cacilda? Pra Hot Wheels.
É, não pode ir pra Hot Wheels? Tem que ser manual? Parece que não. Onde tá no mapa Hot Wheels? Lá em cima. O Rally Ness fez tudo, Dizão? Oi? O Rally Ness fez tudo? Rally Adventure? É. Ah, nós jogamos as corridas tudo junto. O que tiver vai ter só um desafio à parte. Ah, tá. Vamos lá então. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Você tá com a live aberta aí? Tô. Parece que eu tô ouvindo meu retorno. Sério? Tá ouvindo o retorno? Pois não, tá. É, mas a live não tá. Não tá. Tá aberta, mas tá mutada. Galerinha, como eu tô meio que afastado do serviço, né? Então, praticamente todos os dias, após as 8 da noite, eu vou estar em live, tá? Agora, só quando eu for jogar com o Edu, que eu vou meio que... E ver certinho o horário que ele tá disponível, né? Pra jogar, beleza? Então vou voltar a jogar o horário que era antes. Pegar das 8 horas e até as 10 da noite, beleza? Aqui na Twitch. E logo no outro dia, a live que tiver na Twitch vai pro YouTube, beleza? Então por esse motivo que as lives da Twitch, assim que acabar, vai ficar privada, tá? Eu pretendo fazer umas coisas bem legais com o conteúdo. E pra quem não conhece, galera, meu canal no YouTube é o... É só você sair o Júlio Games 25, beleza? Direção extrema logo de frente. O Festival Horizon não pode esperar pra te receber no novo Pagata. Pessoal, só pra lembrar, quando eu conseguir o estado de afiliado, eu vou tentar fazer 12 ou 24 horas de live sem parar. Hayley? Iluminação, tá? O que é isso? Legal, né? Não é sempre que você tem a chance de voar de um lançador de Hot Wheels gigante. Eita, que da o hora, O princípio véio. É o mesmo. Foi difícil de montar, mas finalmente está pronto. O maior e mais veloz parque temático de todos. Ah, qual é? Temos que chegar até o Stiling. Vamos lá. Simulador que chama? Não sei. Essa é mais maluca que a outra. Tô bagando de carros. É. Eu gosto, velho. Nunca tive quando era criança, mas acho bonito. Tem gente que faz coleção dos Hot Wheels, né? É, tem um filho de uma amiga minha aqui. Tem as paradinhas todas do Hot Wheels. É legal, velho, quando o carro é um pouco mais pesado e passa nos lump, né? É, as curvas chegam a fazer um efeito. É muito da hora. Olha, igual nos brinquedos, velho. Que da hora. A galera pegou esses
multiplicador de velocidade aí pra fazer mais pontos no jogo aí. Tipo, eles criam a corrida e colocam. Legal. Funciona o carro. Foi demais. Tá esperando sincronizar aqui. Uhum. Organizando o evento. Edu, tava perguntando. Eu tava perguntando pra mim mesmo. Melhor horário pra poder fazer live é noite. Posso ver? Vou estar fazendo antes. Né? Boas-vindas ao Parque Hot Wheels. Olha, tem um bagulho de igual é um avião. Tá bem. O quê? Pra você saber a posição do seu carro no parque lá em relação ao. Ah, sim. Né? Eu tô com Fórmula 1, com Fórmula Q? Ou não? É, tá tudo maluco, não sei. É, um carro meio esquisito. Que conjunto da Hot Wheels ficaria completo sem um loop? Que da hora, mano. Neve, lava e um vulcão. Opa. Esse é o caldeirão de gelo. Você que tá tentando me rodar? Pode salvar, né? Sinto necessidade. A necessidade por gravidade. Suspeito, suspeito. Eu preciso que tá tentando me rodar. Tô tentando, não? Não vai, gente. Além do medidor de rotação, ele marca sua força G. Vá o mais rápido que puder enquanto alcança ângulos extremos. Uma pista magnética! Vamos torcer para funcionar! Vai dar tudo certo! Por algum motivo eu tô mais rápido que você. No começo eu tava mais rápido que você também. Fica no meio! Agora você que me segurou ali. Ele vira bem, né? Não. Vai com tudo pro vulcão. Vai aqui. Vulcão? Eita, o carro passou aqui. Foi? Vai, bati, bati. Essa é uma corrida que eu perdi, né? Eu também. Eu não conheço o carro, tô batendo muito. É, tá. As curvas imprevisíveis. É. Ai! Sentiu isso? Como é que passou o cara e não passou não? É a pista aérea, oferecendo menos resistência, mais velocidade. Direita! Tudo bem,
nada de ficar observando a pista. Pisa fundo. Eu tô pisando fundo. Pois é. Não, mas como que isso é brincado? Tudo pronto pra ir mais rápido do que você já foi antes? Vamos nessa! Essa chuva queima pneu. Hã? O quê? Você entrou com tudo. Você, mas a diversão com começa agora. Antes de fazermos sua matrícula como iniciante na academia, você vai precisar vencer a qualificatória. Foda. Encontre a Alejandra e eu por lá. Melhor ir até lá agora mesmo. Que isso, Edu? Pra ajudar, toma esse novo barra Bomb Shaker. Lindo, né? Como sua classificação é de iniciante, carrinho. Só vai poder tipo, dirigir carros mais rápidos quando fizer progresso carro na academia. Mais... Não quero que fique fácil demais pra você, né? Pensei que era de trás, eu pensei que era pra frente. Bomb Shaker. Mas é lento, hein? Bichinho é lento. É. House. Já tinha alguém aí. Espero que a gente não corra com ele. Vai, beleza. Somos iniciantes no Rato Wheels. É. Isso é verídico. Muito verídico. Veridicíssimo. É. Meu trabalho é achar a lenda suprema da Hot Wheels. Então já eu trouxe a Alejandra pra ajudar com as qualificadoras. Valeu, Amy. Tá? Bom, bom demais. Mantenha a calma, vamos sim, correr sim. Na pista de gelo. Só que é sequinha, vamos, né? Se você gosta de uma batata sequinha da Air Fry, ela é bem sequinha. Ela não tem salgada, vem. Ah... Quem, é agora, quem foi que preparou foi minha mãe, né, velho? Então não sei. Me mostra o seu show. Você sabe que eu nunca fui fã de batata assim, batata frita? É? Meu mãe que gostava. Ah, vou falar pra você, a batata do Mac e a batata do BK, velho. Duas coisas deliciosas. Essas coisas nem aqui não tem? É. Não é que gostava, ela mesmo cortava, preparava, fritava. Então, as batatas que minha mãe comprou aqui na cidade, baixo, né? Não olha pra baixo. Então, as batatas tipo. Minha mãe não gosta de fazer no air fry. Agora um negócio que eu adoro, de adoro de verdade mesmo, é polenta frita. Na velocidade. Ah, polenta frita é gostoso também, mas... É mais. Eita! Do nada, a pista congelada. Aí. Ó, tá. Duzão, velho! Entra na minha frente, pô. Tava indo do lado, você foi virando pro meu lado. Mas o carro que virou... Então. O carro que virou, velho. Tem culpa nenhuma. Eu não tenho culpa, não. É, não entendi. É. Ah, corra a área de velocidade e detone a meta data. Ah, nada mal. Você ainda não é lenda, mas tem potencial. Vou dizer pra Haley que você vai entrar na academia como iniciante. Três estrelas pra andar devagar assim? É, tá fácil. É. Aparecendo o desafio lá dos loot de carreteiras. Carreteira não, olá, do Júlio. V10. É a sua recompensa por terminar a qualificatória. Agora você é iniciante na academia oficialmente. A gente incluiu vários eventos novos à sua programação. Então termine eles pra ganhar medalhas e logo vai estar mais perto de ser lenda da Hot Wheels e poder dirigir os carros mais velozes. Tá aparecendo o mapa do Fortnite? E aí, qual vai ser? Tem quatro biomas diferentes. Então, né? Bom também. Bom. Eu tenho que marcar? É, tô vendo o que tem aqui. Não, aqui, só pra poder sair do mapa.
Mentes brilhantes pensam igual. Seu destino atual é perfeito para minha missão recomendada. Vá para a linha da largada. Se quiser mudar a sua missão destacada, é só ir na academia e conferir o que tem lá. Nada. Eu não lembro nada. O jogo bonito, tá? Embora eu tô jogando aqui, você vai poder ver sua classificação e progresso pra promoção, que é claro, vai liberar carros mais velozes. Aqui estão as missões associadas à sua classificação iniciante, agrupadas em desafios grandes e pequenos. Uma dica: se completar todos os desafios grandes, terá medalhas suficientes pra próxima qualificatória. Falando nisso, você pode rastrear missões específicas e fixá-las no painel daqui. Vamos com os carros normal, né? Você que sabe. Eu tenho aqui. Lá vamos, irmão. Só vamos. E que as opções que tem disponível não são as melhores. Que dureza. Com Hot Wheels mesmo. Bunny Shaker. Chacoalha ossos. Mais forte daqui. Vou pegar ele. Embora. Lá vamos nós. Ah, tem o carro do Cyberpunk aqui no 5? Acho que não, né? Boa pergunta. Quer saber, né? Essa pergunta. Ah, vai fechar a mãe. Eu driblei ele. Ó, tá nevando, pô. Que da hora. O primeiro colocado é um carro igual ao nosso. Uhum. Achei que aqui não existia um algo parecido com o solo. Toma! Eita! Não! Não tô nada! Olha o karma. Olha o karma. Eu sei que a galera das antigas curtia muito o jogo chamado Carmageddon, mas eu não consigo puxar na minha memória jogando aquilo. É? Jogou? Nunca joguei, na verdade eu nunca ouvi falar. Carmageddon. Depois que a gente falou do jogo Insurgência, cara, eu fui tentar jogar, cara. É difícil achar a partida no Brasil, tipo, Sul-América. Mas você quase não sente um lag, tá ligado? Certo. É bom. Mas é muito pesado. O mais próximo que eu tenho disso é o arma. E eu não... É que o arma, se você jogar ele pra valer, você tem que estar ligado muito nos controles dele, né? Que são diferentes de um FPS normal. E muita atenção, por causa que, tipo assim, esse jogo, quando você é do Insurgência,
tem que estar 100% focado no jogo. Se você desfocar um pouquinho, você morre à toa. E é um tiro só, viu? Bom, levou tiro, já era. O arma é mais ou menos assim também. A faixa etária do jogo é pra 18 anos, sabe? 18 anos mais. Então essa é bem sanguinária. Tem gore. Hã? Tem gore. O que é gore? Gore é desmembramento, mutilação. Olha, eu não sei se tem desmembramento, mas ai caramba, eu com um tiro de AK, eu simplesmente arranquei o cérebro do cara no, na parede. Sabe quando você parece que o bagulho foi real? Eu não sei se é por causa do gráfico que roda no meu computador. Eu achei bem, sabe? Sabe? Entendi. Mas acho que o que você falou aí tem esse jogo também. O Arma não tem, mas o que tem gore pra valer é o Fallout 4. Isso eu concordo. Dá pra você colocar mais mod, né? Ficar mais sanguinário. Fallout 4, cara, eu parei de jogar um pouquinho por causa que eu não entendo, eu não sou muito bom de leitura, então eu acabei meio que fechando o jogo, sabe? Mas o Skyrim, cara, eu tenho muita vontade de jogar ele pra valer. Agora que tem a dublagem melhor, ficou interessante. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Tô da vida no Fórmula 1, cara. Um forzinho motorsport. Vai mais correr? É que do nada tem uma passada de curva à direita. Pois é, que tinha sido safety que tinha colocado. Mas eu sei que coloca. Dê meia volta e retorna. Nossa senhora. Ó, pegar o meu carro então. As corridas aqui parece que são. Como é que chama as verdinhas lá no jogo normal? Cross country? É, parece. Os monstrão, né? Eles com um pneu mais. Suspensão alta e pneu grande. Já vai entrar na piscina hoje, sair dela e dormir. Já entrei um pouco na piscina hoje pra poder testar essa coisa. Gostei do que eu vi, mas eu mais vontade de ver na piscina. Vamos um pouco aqui. Na água? Não. Passou direto. Será? Eu tô com segundo. Tô afundando.
vendo o Ravikor do carro do Júlio. E lá é ele. Ai, caralho! Ele realmente não vira na água, velho. É. Vum. Igual o Grand Chase. Já acabou? Quantos graus será que tá lá fora, velho? 32? Olha, aqui tá falando que tá 35, 33 graus ensolarado. Mas aqui não tá falando sobre a sucessão térmica, tá ligado? Ontem a sucessão térmica foi de 30, 39 ou 40. Eu não sou nem preto do cinema. Parece que só tem corrida desse tipo mesmo, só. É? Só as laranjinhas. Tem que upar de leva pra pegar as outras. Ah, cara, eu tô pegando aqui as roupas aqui. Tênis. Tênis. Bora mais. Você ainda tá ouvindo o retorno ou não? Não. Você reparou que nas DLC não tem carro aqui? Não percebi não. Mas faz sentido. Acredito. Você não marcou? Onde tá? Marquei. Olha o jogo não marcando. Marcando. Pode deixar, já tô chegando. Tá marcadinho, certo? Caramba, mas tá marcado com azul ou verde? Com verde? Opa! Perdão essas cores. Não sei o que é. Quer mudar de carro? Ou pro carro normal? Você que sabe. Você foi ou vou? Pode. Como diz, você decide. Já de 4. Tá bom. Caramba. Vou pegar um. Subaru? Um pulsar. Não. Pulsar. Pulsar. Esse Subaru aí, empresa também, ele acho que ele é carro de prêmio, né? Não, acho que não tem como comprar ele. Não faço ideia. Tem que olhar depois. Eu fui no mais potente. Uhum. Eu vou dizer que carro RWD é melhor pra poder correr essas corridas. Mas eu escolhi um AWD.
A Nocturne é bem mais da hora. Bonito, né? Uhum. Onde nós estamos? Dinossauro não é o dragão. Ai, ai! Só sai e castei. É. Olha lá ele. Ai, caramba! Olha o Tuzão, velho! Surgião! Tentando não bater, mas. Já batendo? Esse carro não foi projetado pra isso. Ai, caramba! Não consegui frear. Vai e vem. Vai dar uma freadinha qualquer, já é o suficiente pra perder posição. Eu senti que esse carro aqui tá um pouco menos de gripe, viu? Eu acho que o pessoal tá falando, o pessoal que jogava aqui falou que o carro da WD não funciona muito bem no Hot Wheels. Eu tô meio que achando que é verdade. Uhum. Tá patinando, tipo, não é que patinando muito, mas ele tá perdendo gripe no mapa, na corrida. É, tá difícil alcançar o primeiro aqui, hein, mesmo fazendo bem as curvas. Depois vou pegar um carro, que é AWD, RWD, quer dizer, pra sentir a diferença. Nossa, eu ganhei. Que bom, assim eu ganho um desafio. Que tesoura. Tem em terceiro, mas ganhamos. O importante é que nós ganhamos. O certo é correr com os carros da expansão, né? É. Edu, só tem um pra começar. Vamos. Vai ver? Mais uma? Aham. Olha o uniforme que ele vem fazendo aqui, da hora. Próxima corrida. Ah, o Mazda. Muito massa. Mazda? É uma Honda. O Honda, falei errado, é Honda. Burrão, eu. Eu fui um burrão. Marcou pra ti aí? Hã? Marcou? É, tô pegando um spin. Eita porra, 7. O spin. Tá. Peguei o spin pra caramba aqui, velho. Alegria. Tá marcado. Em 400 metros, curva fechada à esquerda. É muita alegria. Curva fechada à esquerda. Ah, perdi o aerofólio, cara. Ficou feião o carro, hein? O bichinho já é feio. Já perderam o fora. Sobrou a historinha agora. Tudo começou.
começou com Elliot Handler, que ao ver o filho brincando com carrinhos, pensou: eu posso fazer melhor que isso. Desde o começo, Elliot pensou em um carrinho de brinquedo que tivesse uma aparência maneira, corresse rápido e fosse divertido de se brincar. Na Olha, época, Musco. Não tinha nada parecido com isso. Então, onde é que está o nosso convidado, o especialista em Hot Wheels? Você ainda não percebeu, né? Entra aí. Olha esse lugar. É um sonho de criança se tornando realidade. Pensei em trazer alguns amigos que queriam exibir seus carros inspirados no Hot Wheels. Tenho alguns folhetos aqui. Você vai aprender junto com o público. Deixa só eu clicar no botão de gravar e... Nunca teria imaginado, Hayley. Sabe, eu realmente quero aprender mais sobre a história da Hot Wheels. Quem sabe você não pode... Presta atenção, estudante. A maior especialista de Hot Wheels da Terra vai te dar uma aulinha. Caramba, você tá em primeiro ainda. Eu? Ah, tá. Handler trouxe Jack Ryan, um antigo engenheiro aeroespacial, e Harry Bradley, o designer da General Motors, pra ajudar. Eles fizeram os primeiros 16 carros conhecidos como os 16 originais. A equipe do Jack criou os eixos de aço inoxidável e o centro das rodas feito de poliacetal, para que os carros corressem rápido. Já o Harry deixou os carros super chamativos. Juntos, eles criaram os pilares da Hot Wheels, desempenho e estilo. O primeiro carro na linha de produção foi um Camaro personalizado, bem parecido com o que você está dirigindo. Ah, entendi o que você fez. Isso. E outro dos 16 originais foi o Fleetside personalizado, baseado no Chevy El Camino personalizado do Harry. A maioria dos designs iniciais foram inspirados em Hot Rods e carros Muscle, que estavam em alta na cultura de carros da Califórnia na época. Depois do Harry, outros se juntaram ao grupo, como Ira Guilford, da Chrysler, que fez o Twin Mill, e Larry Wood, da Ford, que fez o Bone Shaker original. Mas desde o começo, eles criaram carros com o mesmo objetivo, o de correr rapidamente em uma pista de plástico. Nossa, carro Muscle mesmo que fala, né, Muscle? Pesquisa? Eu tenho isso Muscle. Memorizado desde os 6 anos. Um dos motivos dos Hot Wheels serem tão chamativos é uma pintura especial chamada Spectra Flame. Eles usaram uma aplicação de laca transparente sobre a fundição de zinco polido que dava um aspecto metálico super realista, muito parecido com um carro real. Desde então, a Hot Wheels ampliou e incrementou suas técnicas de pintura para gerar uma velocidade, quantidade de visuais e efeitos. Fascinante, né? Outro detalhe eram as listras vermelhas usadas nos pneus dos carros, igual essas do seu carro. Chamavam de pneus com listra vermelha. Que os carros não pulam aqui, grudado na... Eles definiram toda uma era e são muito procurados por colecionadores. Boa pilotagem! Belezura. Aqui, fica com o Nash Custom 1957, vencedor da Legends Tour 2019. Nossa, valeu. Aprendi muita coisa. Vamos repetir, tá? Edu! Eu. Vamos nessa, véi? Pode ir. Pessoal! Eu deixo. E galera, a gente vai ficando por aqui, beleza? Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar like no vídeo pra poder fortalecer, beleza, galera? Pra você que tá assistindo esse vídeo aí pelo YouTube, beleza? Pra você que tá assistindo aqui ao vivo comigo na Twitch, beleza? Não se esqueça de seguir o canal pra você que ainda não segue, beleza? Então, galera, tamo junto, fique com Deus e até a próxima. Falou, fui!